O agravamento da situação fiscal do Estado recoloca na pauta política a chamada Lei Candir, lei federal que, em 1996, isentou de ICMS as exportações de produtos primários e semi-elaborados, entre eles o minério e o café, que compõem o alicerce da economia mineira. A perda de receita nesses mais de 20 anos, nunca devidamente ressarcida pela União, é contada na casa dos bilhões. Os múltiplos impactos desse cenário são mostrados em profundidade no livro Desonerações de ICMS, Lei Candir e o Pacto Federativo, que acaba de ser lançado pela Assembleia de Minas. Quem conversa conosco hoje é um dos organizadores dessa coletânea de 12 artigos, o procurador do Estado e professor de Direito da UFMG, Onofre Alves Batista Júnior. Onofre, obrigado pela presença conosco aqui no Mundo Político. Muito obrigado, Heitor. É um prazer estar aqui. Prazer é todo nosso. Onofre, em primeiro lugar, eu gostaria que o senhor começasse explicando um pouco sobre o ponto de partida desse livro. De que maneira que ele foi planejado? Na realidade, esse livro foi planejado é, nesse conjunto de lutas que vem se travando com relação às perdas da Candi. Que já começaram há alguns anos e é apartidário na medida em que, no movimento da Assembleia de alguns anos atrás, teve adesão de todos os deputados, 100% dos deputados, porque é uma verdadeira covardia que se faz com Minas Gerais ao longo dessas duas décadas. Então, como resultado dessas brigas que começaram na DO25, quando se pediu a compensação das perdas dessa desoneração, né? nós organizamos um conjunto de documentos né? que tem, inclusive, a carta de Diamantina dos governadores, há alguns anos atrás, como é, decisões do Supremo, pareceres da professora Isabel, do Emílio, do, do Marcelo Catone, é, e vários artigos que explicam essa trajetória de embate federativo, que eu tenho a impressão que balança a federação. Não é? Talvez seja a briga mais importante que tramita no Supremo Tribunal Federal. Você já entra até na próxima questão que eu, abordar, que eu vou abordar contigo, é que o arranjo que a gente teve na Constituinte de, de 87 e consagrado pela Carta de 88, né, ele era pela descentralização, pela distribuição de competências e recursos aí, a estados e municípios. É isso depois de duas décadas daquela centralidade que a gente teve nos anos aí, dos governos militares. Por que, que menos de uma década depois disso, a gente teve a Lei Candir retirando aí, dos estados. Parte é importante do seu imposto mais significativo. Né? Poder. Não é? A verdade é que o pacto da Constituinte é um pacto democrático descentralizar uhum. poder. Não é? recursos significa poder. Uhum. Essa reação de uma tecnoburocracia federal, do conjunto dos órgãos que estão no poder, não é? faz esse movimento centralizador. A verdade é que institucionalmente deve-se construir amarras a essa tendência de centralização de poder. É assim que funciona, o federalismo funciona. Se essas... Esses mecanismos institucionais não são construídos, ocorre o que aconteceu aí. Uhum. Não é? Uma centralização de poder significativa, porque isso traz para a união poder. Poder é algo que não deixa vácuo e poder chama poder. Não é? é esse o resultado final. Toda briga é uma briga de poder. Uhum. Agora, Onof, de lá para cá, em vez de uma reversão, digamos assim, da Lei Candir. A gente teve foi o caminho contrário, que foi a constitucionalização né, do que ela previa pela promulgação da Emenda 42, né, de 2003. Como é que fica, então, o equilíbrio da Federação nesse, nesse contexto? Olha, você sabe que 68% do total de tributos arrecadados está na União. Agora, assuste, não é? Educação, mais de 80% dos gastos com educação. Basicamente, todo o sistema prisional, não é? basicamente toda a segurança pública, e o SUS começou com 80% de recursos da União, hoje é menos de 40%. Basicamente, saúde estão com os Estados. Ora, o programa social, educação, saúde, segurança sistema prisional está com o Estado. O movimento foi de descentralização de despesas para os Estados e centralização de receitas. Não é? A União começou a construir uma base tributária, quase que uma espécie de fraude à Constituição, tanto que tem uma ação, a DPF 523, questionando isso. Ela começou a concentrar o seu modelo tributário, isentando imposto de renda e IPI, que são impostos compartilhados, e criando contribuições sociais, que hoje representam dois terços de tudo que a União arrecada. Uhum. Ou seja, significava pouquíssimo. E ela foi cada vez criando contribuições e desvinculando o quadro, ou seja, não compartilhando receita com os Estados, concentrando o poder arrecadatório na União e descentralizando despesas. A Candir é um movimento mais dramático ainda. Porque veja bem... Para equilibrar o plano real, ela precisava de manter a âncora do dólar. Não é? Ela amarrou o dólar e estava tendo dificuldades de manter a balança comercial. Então, o que fez? Para garantir competitividade às exportações brasileiras e garantir a balança, ela imunizou na época, isentou e depois imunizou não é? Os, a exportação de commodities. Uhum. Minas Gerais, por exemplo, vive da exportação de minério, café. Ela ela imuniza, não vou cobrar ICMS, que é o principal tributo mineiro dos estados. Eu tiro o tributo, não é? Mas eu compenso vocês. Eu preciso de equilibrar a balança minha do país. Dessa compensação é? eu nunca, nunca fez. fez né? Nunca fez devidamente. Nem 15% do que deveria fazer foi feito. Isso explica quando, por exemplo, comparece um ministro, ou seja lá, fala assim: Minas Gerais está falida, não fez o dever de casa. Isso é uma bobagem. O problema é institucional, olha o que fizeram ao longo de duas décadas com o Estado de Minas Gerais. Arrebentaram a economia mineira, promoveram uma profunda desindustrialização, retiraram o tributo mineiro, destruíram a economia mineira, não é sem a menor esperança de recuperação, porque na medida em que destrói a economia, tira a receita e ainda quebra a industrialização, uhum. você destrói as perspectivas de futuro. E não compensaram. Uhum. compensaram como o professor Flávio Riani, professor Célio, em um dos artigos comenta, já seria dramático e ruim. Agora, quebrar essa receita e depois não compensar é destruição completa. Não há estado que sobreviva a isso. Uhum. Agora, nova a gente teve decisão favorável, né, do, do Supremo Tribunal Federal em 2016, fixando aí um prazo, né, para que o Congresso Legislasse sobre essa compensação, né, esse ressarcimento. O prazo ele venceu, né, sem avanços nessa direção. O Tribunal de Contas da União também se disse praticamente incapaz de deliberar sobre essa matéria né, e a questão acabou voltando ao Supremo. Na sua avaliação, como é que será possível ao Estado desatar esse nó que toca, inclusive, em, em diferentes poderes da Federação? É, quando isso foi ao Congresso, foi feita uma comissão mista especial, uhum. não é? presidida pelo deputado Priante, é, pelo senador Wellington. Foi feito um relatório em cima exatamente do que demandava a decisão e foi aprovado por unanimidade pela comissão. Quem se debruça sobre a questão escandaliza. Uhum. E eles fizeram e aprovaram por unanimidade. Veja bem, lei já existe. O que não teve foi pauta. Uhum. Não teve pauta. Pauta é uma administração política antijurídica dessa questão. Ou seja, o poder de decisão, o poder de pautar, não é? Ele se sobrepõe ao poder legiferante, ao poder de fazer lei. Lei existe, mas por decisão monocrática isso não é pautado. Existe um projeto de lei complementar em tramitação, pronto, pronto para ser pronto, votado, mas não votado é colocado por unanimidade, uhum. tecnicamente aprovado por secretário de fazenda por todos. Inquestionável. Uhum. A questão está resolvida. O problema é que não se pauta. Por isso que foi para o TCU. Quando foi para o TCU, a pressão da Receita Federal em cima do TCU chegou ao ponto do TCU dizer que não tinha mais direito à compensação, o que é teratológico, um absurdo completo. Mas assim, uai, se não tem norma e a lei complementar que diria até quando ia durar o benefício, como que você vai falar que não tem direito, quando a própria lei complementar que diria? Uhum. Ou seja, é um absurdo em termos. Por isso que retornou ao Supremo sem solução. Agora, retornar ao Supremo sem solução é um grande completo absurdo. Significa o seguinte, desautorizamos uhum. e desobedecemos o Supremo Tribunal Federal que se dane. Uhum. Agora, Onofre, é poder de agenda, é um, um componente aí é, estritamente político, né, é, para que essa questão seja pautada no Congresso Nacional. O secretariado do Romeu Zema, ele, ele ouviu aqui dos deputados recentemente nas audiências do Assembleia Fiscaliza muitas cobranças sobre uma falta de liderança política do governador lá em Brasília, fazendo frente a, nesta luta, né, é, da qual Minas aí é um dos estados. Talvez um dos mais interessados, junto com o Pará. É, falta hoje esse protagonismo político de Minas no Plano Federal, na sua avaliação? Olha, essa, essa avaliação é muito difícil de ser feita. Uhum. Eu tenho a impressão que o que houve agora. Eu posso dizer proativamente: o que houve agora por parte do presidente da Assembleia foi uma medida de protagonismo. Sim. Ele chamou para si um, uma atuação política de pressão. Uhum. Então eu prefiro aplaudir o protagonismo, como aconteceu agora, não é? e, e buscar uma solução. Eu acho que diante de uma pauta variada. Não é? A gente tem que escolher prioridades. Essa questão da Candira, a meu ver, é uma prioridade a ser escolhida. E eu aplaudo o protagonismo da Assembleia Legislativa na condição. Se a questão é política e precisa ser feita uma pressão política, eu acredito que o caminho está bem traçado. A Assembleia pressionando. Poderia chamar os seus de, os deputados mineiros federais aqui, cobrar uma postura é, intensa deles de combate, bloqueio a tudo até ser aprovado essa proposta de lei, ou seja, não participar de nada enquanto não for aprovada a Lei Candir. Agora, a gente teve também recentes falas aí do governador Romeu Zema, dizendo que a ênfase para ele, para ele, agora são duas: que é o regime de recuperação fiscal. E que, no final das contas, os Estados sejam incluídos aí na reforma da Previdência, no projeto que está tramitando em Brasília. Como é que o senhor avalia essas falas? Porque ele não citou Lei Candir entre essas prioridades. Existem soluções de médio prazo e soluções de longo prazo. Uhum. Não é? Soluções estratégicas e soluções. Quando um Estado está afogado, como agora a gente vê, muitas vezes a gente busca respirar. Uhum. Não é? O que me parece é que as soluções apontadas são soluções. Para se respirar. Por isso eu não posso condenar em momento algum. Uhum. A questão, e eu também não vi, condenar a iniciativa de se trabalhar com o que é estratégico. Quando me perguntam o que, que Minas Gerais precisa, eu digo com toda tranquilidade: todas as estratégias. Uhum. Eu já não escolheria mais nenhuma. No sufoco que está, Todas, a Candir não elimina as outras, como nenhuma das outras elimina a Candir. Uhum. É hora de levantar todas as bandeiras em prol da sobrevivência do Estado de Minas Gerais. Agora também nas falas aqui dos secretários, Onofre, é, eles pontuaram a seguinte questão. É, se, se a Minas são devidos em mais de 100 bilhões, a conta que a gente tem da comissão aqui da Assembleia de 135 bilhões de reais de ressarcimento seria um programa aí superior a um trilhão, porque outros estados também reivindicariam essas perdas. Dentro disso, eles alegam que essa economia de um trilhão, na verdade, esse um trilhão, é exatamente a economia que o governo federal pretende obter com a reforma da Previdência ao longo de 10 anos. E que esse processo político em Brasília está consumindo todas as energias políticas, digamos assim, de, da, da, do, desse, desse, dessa conjuntura. Isso não mostra uma argumentação também, deixando esse ressarcimento como um, um sonho distante para Minas Gerais? É, olha que coisa curiosa, né? A União, quando quer respirar, ela pouco se importa se os estados se afogam. São O que o cidadão está perto é da administração estadual e municipal. Não é? Que país é esse que uma união respira e os estados se afogam? Isso faz algum sentido? Uhum. Existe para o cidadão alguma diferença de quem presta o serviço público, se Estado, município e União? Isso é um contrassenso de quem olha politicamente tão somente para o umbigo. Não é? Eu te digo: se o plano da Previdência são, é um trilhão em dez anos, a proposta aprovada pela Comissão Priate são 30 anos. Nós não estamos falando em retornar esse dinheiro imediatamente. Nós vamos 30 anos, que fosse 40, que fosse 50 anos. Uhum. Entendeu? A questão é reequilibrar o Pacto Federativo. A propósito, quando os estados devem para a União, ela cobra todo mês a dívida, por sinal é inferior. Ela cobra 600 milhões por mês do estado de Minas Gerais. E o prazo é mais 30 anos pagando. Ela não perguntou se os Estados estão quebrando, nem abre mão de nada, muito pelo contrário, ela autoexecuta e sequestra bem dos Estados. Nós tivemos recurso de hospital e escola sequestrado para pagar a dívida uhum. da União, sequestrado dos Estados. E isso ela não pergunta. A questão toda, que eu digo, é a seguinte: até onde a política suporta. Uma desarmonia federativa dessa natureza. Uhum. Com a União tomando medidas para resolver o problema dela, por exemplo, excluindo os estados da Evolva da Previdência. Uhum. Não interessa, vocês não estão bonzinhos, eu te excluo. Não é? E, de repente, os estados quebrados. Afinal de contas, será que é possível conciliar uma administração para um país de 200 milhões de habitantes e continental dessa forma, desconsiderando as unidades menores e centralizando o comando no painel de controle de Brasília? Nós sabemos que o resultado disso só pode ser o fracasso. Uhum. Agora, o presidente da Assembleia, o deputado Agostinho Patrus, por sua vez, ele disse no lançamento do livro, né, que ele, inclusive, escreve aqui o prefácio, que Minas não pode deixar de lutar por algo que seria um direito, uma questão de Estado e não de governo. E conclamou, então, os três poderes aí nessa fala. É, a grande afinidade política aí entre Zema e Bolsonaro, publicamente exaltada pelo governador, principalmente em entrevistas recentes, não torna isso um obstáculo a mais nessa luta pelas, pelo ressarcimento. Veja bem, eu sou essencialmente procurador de Estado. Nunca fui procurador de governo, como meus colegas não são procuradores de governo. Nós defendemos o Estado de Minas Gerais, independente do governo que uhum. for. A fala e o apelo do presidente da Assembleia, que eu aplaudo de pé, é exatamente sejamos mais Estado e menos governo. Vamos olhar o interesse de Minas Gerais. Não vamos ficar olhando o interesse de um governo ou outro. A propósito, se a gente fala de soluções de longo prazo, nós falamos de solução de Estado. O governo reflete a curto prazo, porque os mandatos terminam. A questão toda agora é questão de Estado. Nós estamos em 30 anos, 40 anos. São questões de Estado. Isso requer o que é, chamou, conclamou o presidente da Assembleia. Vamos olhar para o Estado e não para o governo. Né? Vamos olhar o longo prazo. Onof, oh, tá para chegar aqui na casa, é, nos próximos dias, semanas, talvez, o, o conjunto de, de leis, de projetos de lei sobre o regime de recuperação fiscal aí que é exatamente essa alternativa de curto prazo aí a aposta de Romeu Zema para vencer esse cenário de crise né pelo menos esse cenário mais agudo da crise você tem acompanhado bastante perto essa questão como é que você avalia esse esse plano em si da união né inclusive com algumas condicionantes aí sendo impostas aos estados para que que façam parte desse desse regime Olha, na semana passada, Goiás ganhou na justiça o direito de aderir ao plano sem condicionantes amalucadas. Uhum. É, eu vejo algumas condicionantes, condicionantes de difícil cumprimento. Não é? Como eu posso condenar? O Estado, como eu disse, quando está afogando, você tentar respirar. Uhum. Eu não consigo condenar, uhum. eu não posso condenar. É, é, todas as medidas têm que ser tomadas. Não é? A questão é essa: se você também só quer respirar, sem olhar para o longo prazo, você vai se manter só tentando respirar. Eu acho que não, se, não é possível abandonar o longo prazo em razão do curto prazo. Mas também nós não podemos falar assim, agora eu só penso no longo prazo e vou esquecer. O que eu preciso fazer imediatamente, senão se afoga, uhum. não é? Então, eu acredito que todas essas medidas merecem uma reflexão sem nenhum preconceito a priorístico. Uhum. Temos de avaliar com calma o que é necessário a todo momento, sem nenhum preconceito a apriorístico. Então, eu prefiro não condenar nenhuma medida emergencial. É, em razão de uma estratégica, quando de repente a gente precisa respirar e precisa pensar no longo prazo também. Eu acho que isso vai requerer da Assembleia um, um estudo caso a caso dessas medidas. Mas uma coisa é certa: o curto prazo não resolve o problema de Minas, não é? E também o longo prazo não resolve a questão da sobrevivência. Agora, você deu o um exemplo de, de Goiás, é, a gente tem até na internet uma página do, do Tesouro Nacional. Expondo é, o, o regime de recuperação fiscal e colocando ali de maneira muito clara quais são as, essas condicionantes aos Estados. Então há brecha para que o Estado entre no regime, é, mas há margem para negociação em cima daqueles pontos que estão sendo exigidos. Né? Uma vez eu ouvi com muito desprazer uma fala de tecnoburocratas da, da, da União uhum. não é? com relação aos Estados, falando os Estados não fazem o dever de casa. Dever de casa a gente cobra de filho pequeno, uhum. como se tivesse um bando de imbecil do outro lado, um bando de menino levado. não é? Nós não estamos lidando com isso. Nem a União é essa pretensa técnica competente, é, incorruptível. Tal. Nós sabemos que isso tudo é uma farsa, isso não existe. Não é? Nós sabemos que os estados estão tão bem aparatados tecnicamente quanto, todos tentando cumprir o seu papel. Existem desajustes institucionais. E eu repito, né? essa fala no sentido de os estados não cumprem a missão, nós vamos passar um receituário, venda isso, venda aquilo, isso é um completo disparate, uma ofensa ao princípio federativo. Uhum. Isso não é um favor da União com relação aos estados? A Constituição, no artigo 1, ela fala assim: a República Federativa do Brasil constituída pela União com letra minúscula dos estados e municípios. Espera aí, a União é tão somente. A junção dos Estados-municípios. Ela se transformou num monstro, num corpo. Esse é o Leviatã Federal, esse monstrão que engole os estados aí de uma forma é, é, absurda, canibal. Uhum. não é? E ela trata os estados como se fossem meninos levados. E dá um receituário, como aquele que a gente dá para o menino levado, que não fez o dever de casa. Isso é preciso parar. O que se quer é ajuda financeira e por sinal não é favor. Uhum. É um reequilíbrio financeiro em prol do cidadão. Você quer ver? eu vou te dar um exemplo uhum. de uma comissão comandada pelo deputado João Leite aqui na casa, que eu também aplaudo as iniciativas. A renovação de concessão de estrada de ferro em Minas Gerais, antecipada, propuseram o seguinte: tudo bem, nós antecipamos a, con a concessão e os 2 bilhões e 600 da concessão antecipada, nós vamos construir uma ferrovia no Mato Grosso. Peraí, a ferrovia mineira está em cacarecos, uhum. precisa ser modernizada. Minas é um estado central, que não tem mar, precisa da ferrovia como, como ninguém. Mas aí fala assim, não, a renovação da concessão, para fazer obra nova e parecer que está construindo, nós vamos aplicar no Mato Grosso, e isso Minas Gerais está tomando. Uhum. Nós vamos, nós vamos imunizar a exportação de commodities. Mas aí Minas vive de minério e café, e você vai tirar isso? Vou, mas pode deixar que eu vou compensar. Não compensa. Vou isentar IPI, imposto de renda. Não interessa que eu compartilhe com você, não, eu vou tirar esse tributo. Nós estamos vivendo uma situação de verdadeiro massacre, não é? A questão não é favor, é. Princípio federativo, equilíbrio federativo, equilíbrio financeiro dentro de um Estado federal. Nós estamos diante de questão jurídica. Não é só de, de questão política, não. O uhum. que há é um absoluto e completo desequilíbrio federativo. E eu digo mais: se houvesse um equilíbrio federativo, se os estados estivessem em condições de fornecer educação, saúde, segurança, e tempo jornal, nós estaríamos tão preocupados com quem seria o novo presidente da República? Claro que não. Perfeito, Onofre. Obrigado pela presença aqui conosco mais uma vez. Ficou o um assunto aí para a gente tratar numa próxima visita ao Muito programa. Obrigado. Muito obrigado. Conversamos, portanto, aí com Onofre Alves Batista Júnior, ele que é um dos organizadores do livro Desonerações de ICMS, Lei Candir e o Pacto Federativo, que está sendo lançado pela Assembleia de Minas, uma coletânea de 12 artigos sobre essa temática da Lei Candir. O Mundo Político fica por aqui. Obrigado por nos acompanhar. E se você quer rever a entrevista, é só acessar o YouTube ou o nosso site. Você também pode interagir com a gente por e-mail ou pelo Twitter. Então, até a próxima.